Olha, tudo menos os armazéns do fundo que não me carregaram ainda. E a casa do cão também não está carregada. Isso assim é uma palhaçada. Então anda para trás, não é que é baixo? Vai, então vou ficar aqui nesta casa, olha. Yeah, vou ficar aí mais ou menos. Começar por baixo. Ei, ficas aqui também, caralho. Mas é de todas as outras? Olha, não tenho arma ainda. Para ti. Ainda não tenho arma nenhuma. Sério? Partiste o chest, Zé. Como? Ai, o caralho. Dá umas balas. É que eu vi logo que quis partir os chest. É que eu estava tipo a partir ao lado e tu partindo os chest. Não tens AR, não é nada? Nada, nada. Não vem erva. Gajo aí, olha aqui. Espera, aqui também há. Sim, mas não, mas o que é que és que eu faço? Olha uma tripa aqui, what the hell, na parede. É que nem era muito perto, puta da trepa. E este gajo? Ah, mano, se tu visse esta trap onde é que está posta, está tão bem posta. Não tem, mas não tenho. Mano, se tu visse onde é que o gajo pôs aquela trap. Já vem. Era easy kills. Mano, da manhã de manhã até dia 18, até dia 17, vou estar por aqui sem fazer nada. Foi um mês. Ah, mas eu também amanhã não estou. Depois quarta e quinta não estou cá. Quer dizer, estou. Quarta não estou. Quinta já estou à noite. Depois sexta também estou à noite. Ah, yeah. Mas no dia dos namorados também não devo jogar muito. Yeah. Quer dizer, se calhar até jogo. Porque ela deve estar. Eu não sei se ela está a trabalhar ou não. Não, eu tipo venho de Lisboa na quinta à noite. E já fico por aí. Ela depois vai-se embora. Olha, não está nada carregado, cara. Eu vou cair aqui no fundo. Ai, mano, foda-se, o gajo ia para onde? Ah, mano, fiquei em cima do mar. Ih, este gajo está morto. Este gajo está mais forte. Se não é para ver. Mataste? Estou. Tem. Aqui. Médico. A tática, vai apanhar. Ah, não sei. Protege-me aí desse gajo. Sai daqui, sai daqui. Mano, calma. Ele vai partir por cima. Deixa eu partir. Ah,
Está a partir por cima, cuidado do teu lado. O tiro dele atravessou a construção. Esquece, já estou morto. O gajo está aqui a pé, não? Burro, estou a dizer. Burro. Anda burro! E homem, o tiro é que tu... tipo, hoje tive a mesma percepção que o tiro do gajo atravessa a construção. Tu viste o que é que tu fizeste? É que tu construíste cada parede e lateral de onde eu estava. Ou seja, bloqueaste. Basicamente saíste tu, mas prendeste-te lá dentro. Gajo aqui! Vem, gajo comigo! Já vi. Não tenho materiais. Que eu digo? Yeah. Fogo, meu. Que nóis. Salvo. Ei, o quê? Uma passa. Caralho, tirou-me 125. Que noob. Um gajo é mesmo novo. Hã? Sou mesmo novo. Quinze dias para a nova season. Ah, agora já a sério. Não estava, já até agora. Ah, tá, mas o gajo tem mais forte que eu. Pior sou eu que não carrego o mapa, caí em cima de uma árvore, nem sabia que ia cair em cima de uma árvore. Estavas morto já. Vamos aí, Vikings. Ah, isso não te carrega, mano. Não estive a ver isso, não. Não, mas depende das cidades. Há cidades que nunca me carregam e há cidades aqui, que me carregam sempre. É... Oh, essa cidade nunca me carrega. Estamos aqui. Tipo, imagina, Paradise, por exemplo, carrega-me sempre antes de chegar ao chão. Lucky nunca. Vikings também me carrega antes de chegar ao chão. Esta skin que eu tenho deve ser rara, não? Não sei. É tipo uma cena que o pessoal só se comprar é que tem. É tipo a do... A do Galo. Mas essa skin ainda vai sair na loja, de certeza. Não, nunca na vida. Então se é associada à Nvidia, duvido. É, isso era a mesma coisa que sair o Galaxy na loja. Sabias que vão nerfar a Deagle? Porquê? Até que só o LP. Um gajo por cima de mim. Matei um já. Mataste? Já era um gajo parado. O meu era um rei do fogo. Mano, estás a ver quando o Guilherme para o jogo? Sim. Igual. Quando o quê? Quando o Gui para o jogo. Quando o Gui para o jogo, yeah. Tipo, fica a mexer-se no mesmo sítio. Aconteceu igual a este gajo, coitado. Ah.
Perdeu a conexão. Está aqui um mini de sobra. Eu tenho 6. Eu tenho um big. Ai, um big, um slurp. Então vai ali buscar esse mini. Está aqui marcado. Sobra aqui. Espera aí, marca aí. Está por baixo. Está aqui um big, vou pôr e fico full. Big slurp. Mas vou lá buscar, tá na parte de baixo, dizes tu? Yeah. Tá, pois já vi. Não tenho a shotgun. Tá aqui big, tá aqui big, tá aqui big. Já meti o slurp. Aí. Então olha, tens que levar tu, que eu estou a levar minis. Sim, eu tenho 6 minis. Também tenho. Não tenho shotgun também. Aí, só tenho um medic. Ah, já tenho shotgun. Pode estar aqui outro big. Estás full minis, dizes tu? Uhum. Então vou levar dois bigs. Não, vi uma shotgun. Está aqui uma tática cinza. Traz-me lá. Não consigo trazer. Aqui mais SMGB. Ah, então assim consigo trazer, pera. Que eu largo a minha SMG. Guarda-me a SMG. Que eu larguei a minha. Está aqui, Natan. Hum? Aqui ao pé da casota do cão. Olha aí. Este rift foi onde? Olha, vamos apanhar aqui rifts. 25. Bora apanhar aqui os rifts, mano. Não, não, aqui a zona é já aqui. Passando, looteamos aqui. Mas podia pedir de rift, digo eu. Vou lootear isto, não tenho nada. Looteamos isto. Porra, aqui. Porra, não tens nada? Não, tenho como uma capa roxa, uma tática branca com 8 balas e uma SMGV. Foda-se, tu tens tudo, caralho. 9 granadas. E não tens nada. Balas é normal que não tenhas, estás no início do jogo. O resto tens tudo, tens SMG, tens JP, não tens já a capa. Tens 6 minis e granadas, o que é que tens mais? Tenho aqui uma campfire. Ah mano, que rollback de merda, coro aqui também tá irrita. Ai mini, ok. Ah, ok. Gajo aqui, mano! Estão-me a disparar já. Deixa aqui tática verde. Está aqui um slurp atrás, mano. Desculpa, pegar nas granadas. Estão onde? Sabe-me dizer? Estão aqui. Pronto, nesse rio? Ui, tem heavy sniper. Está no rio? Dropou já. Tenta só não morrer até buscar. Olha, cuidado na zipline. Tem os zip? Dois sniper. Ouviste? Tem os dois sniper. Ok. Agora parte-me essa pedra, meu. Ia-me esconder aí. Ah, que caralho. Preciso de material. Só vi um. Está atrás daquela pedra e o outro. Mano, sabes o que é que eu vou fazer? Vou flanquear aqui. Sobe comigo. Mandei 100 num. Capa, tu high ground já. Aí o, não é o azul, é o outro e vou 100. Tem que eu continuar a fugir. E é um avião, deixa eu ver.
só não devias ter deixado o gajo ganhar a vida. Mas não eram eles, não eram eles, pois não. Sim, eu sei, mas... E yeah, eles estão aqui. Caiu outra vez, mano. Que doces! Eu não te percebo, mano. Mano, isto cai. Esse levou já, esse levou 70. Cuidado que este põe traps. Levou este também. Então os dois loucos. E o laser no laser, Jesus, caralho. Este gajo joga bem. Ah, mano! Morri, ah não. Mano, este gajo tem tipo aqui com caralho, meu. Mano, deixa-me ver quanto dano é que eu dei nesta partida. Dei 547. Este no skin deu um laser, Jesus, mano. Mano, este no skin tinha para aqui shield para a pizza, meu. Foda-se. Este no skin dele. Duas vezes de Deagle 75, uma de 80 de pump e uma de 22 de pump. Dá para matar 3 vezes. Tinha levado uma de 100 ao início, minha. E o coelho ainda levou. Não sei se foi uma de pump, se foi uma de Deagle também. Caralho. Esse no skin levou uma de 100 ao início. Então para tu vês, dei. Olha, matámos aquele primeiro, aquela team em primeiro, mas nem shield tinham. Oh Pedro, há aqueles aos primeiros, tipo que matámos lá na favela. Tipo, nem shield tinha, só dei 100. Dei 550 nesta partida, tirando 100, 450. Só estes dois gajos. Por isso vê lá, e o coelho ainda tinha 3 bigs. Não sei se foi os que apanhou de mim, deve ter sido se calhar os que apanhou de mim. Não, esse novo skin aí devia ter shield com fartura com ele. Hã? Esse no skin tinha shield. Mano, tinha que ter. Então dei 450 no total, só eles os dois. Vamos falar outra vez. O gajo leva 100, então. Depois chega ali já tem shield outra vez máximo. Então, o tu snipaste foi o quê? O no skin? O no skin, yeah. Mano, acertei-lhe duas de Deagle e uma de pump de 80. Eu apanho esta arma, se eu apanhar uma Heavy Sniper é muito melhor. Porque eu com esta dou ali o Shane na rua, a outra dou 157, ela dá menos 50. 57, menos 57, yeah. Yeah. É fica menos... tipo 43, é um yeah, tirito. É um tiro, claro. Eu com esta eu sapo, mas se metem a outra na mão é muito melhor. Oh, isso é normal, yeah. Porque esta dás o Shane, ainda tens que depois lhe dar mais Shane, mas... Mas é que estes gajos irritaram-me, caralho, porque tipo, opá, tens aqueles gajos que te derretem logo, tudo bem, na boa. Mas estes gajos levaram porrada como ao caralho, meu. Caiu alguém connosco? Yeah. Estás a ouvir? Está louco. E o outro? O outro matava bem isso. Caralho, começou-me a spamar de minigun esse atrasado. Ei, aqueles tinham a skin igual, mano. Tipo, eu derreti um gajo, deixei-o a 20, este último, este segundo, e o primeiro, tipo, este que eu matei, comecei a disparar a badaia, ele estava cheio de shield ainda. E eu o quê? E depois é que reparei que o outro era a mesma skin.
tinha uma skin, baralhei-me todo. O primeiro ainda lhe acertei, só depois o gajo começou-me a disparar de minigun, basei logo, realmente. Não tenho materiais para andar para aquilo no início do jogo. Agora está aqui uma pena venta roxa. Tenho uma SMG azul, se quiser. Hã? Tenho SMG azul. Ui, tenho P90 também. Toma. Caga. Onde é que está? Onde é que está a P90? P90 está em baixo. E tens aqui uma tática verde. Já tenho a pump nova. Lendária. Eu também tenho pump nova, lendária. Que abuso! Tenho pump nova, lendária também. Boa. Eu tenho P90 lendária e pump nova, lendária. Ah, ai que bonito. O quê? Heavy sniper lendário. Heavy. Hoje. Vou deixar aqui. Eu tenho sniper. Vou deixar aqui medikit. Ah, não, não posso tacar minis. Está aqui outro medikit também. Ei meu, já saíram 3 antes, Jesus. Eu vi isso. Não, não tenho uma AR em condições. Eu não tenho AR sequer. Tenho uma M4 cranca. Agora tens aqui uma verde se quiseres. Olha, outra SMG azul. Vista verde. Vou buscá-la. Onde é que está? Bora para os... aí, mas bora para os rifts. Eu vou sem AR. Ah, agora deve sniper a história do filme. Ah, está aqui uma outra AR. Um AK. É aqui, não. Hã? É para aqui? Eu vou apanhar a zipline aqui. Tem aqui rift, aqui. Tem aqui rift, tem aqui rift, onde eu estou a ir. Espero bem que tenha aqui também. Já está. É só porque assim dou aqui uma vista de olhos. Em Paradise. Sim, olha uma pump nova. Já tenho. Ah, imagina-me sair uma... um bico. Eu não tenho. Agora meto aqui que posso. Tenho um material. Tem ali gajo. Não foi. É Paradise. Vou disparar só naquela. Não, oh, vais disparar para achar onde estás. Mano, eu estou bem longe. Anda para mim que tem aqui rir. Mas para hoje. Os gajos estão aqui, olha. Como é que é, Guga? Tudo bem? Entra, entra. Tem ali, desce. Vou cair na montanha. Ah, eles vão apanhar rift. Não, tens que ir no rift, tens que ir no rift. Yeah. Ah, apanhamos todos rift. Passou aqui comigo? Não apanhaste? Estou a ver, apanhei. Como é que é a grande Uber? Mano, estamos os dois full shield, eu acho que podemos ir. Estes gajos vão cair de cima do matinho. Já para nos lixar. Olha, vou cair aqui neste high ground. Pode... à espera que eles me deem um follow. Mas eu não vou. Ah, não follow. Deram. Yeah. Olha, eles vão cair ali nas últimas. Quem é que disparou? Foste tu?
Fui. Bora, aqui, apanha aqui este rift. Vou apanhar este rift aqui. Rift. Oh, mano, esse rift está bem longe. Eu não... Está aqui um gajo! Ai, man. Estou chegando. É só um? Uhum. Então bora. Deixa-me gastar para isso sem material para nada. Tem aqui... Minis. Caga, estou full. Esse gajo fez-me perder 4 de vida. Muito. Não, mano, isso não é da loja. Isto é de teres comprado uma gráfica nova. Da Nvidia, e os gajos oferecem 2000 V-Bucks. Aparecem 2000 V-Bucks, o glider, a skin, uma picareta e esta mochila. Maçãs aí, tá bem? Percebeste, Uva? Ah, és tu, que susto, mano. Os outros gajos caíram aqui assim. Pois eu sei. E onde é que eles estão? Exatamente, exatamente. Mano, vou-te só mostrar. Olha, vou-te só mostrar onde é que o gajo depois a trepa ao bocado. Olha aqui, anda cá, segue. É aqui nesta casa. Agora vai lá ficar lá outro. Aqui, aqui, olha. Mano, aqui, olha. Nesta parede. E esta cena e isto tudo à frente. Yeah. Tipo, tu entras, levas logo a trap, meu. Tranquilo, tranquilo. Temos que ir zona, meu, é longe. Tranquilo que nem um skill. Já deste follow, Google. Mais importante. Olha, estás a levar a SMG? Estou, penurante. Tens muitas balas. É que eu não tenho AR, só tenho SMGs. Quantas balas tens? Tenho tipo minigun e P90, tenho 200. 330. Só que como não tenho AR, então dropa mesmo um bocado. Aí dentro. Oh, mano. Susto. Avião. Tô. Traço, avião perto. Ah, saiu o gajo. Levou! Levou! Levaram os dois já. Olha lá a seta, se equipar. Não caiu. Capa. Está high ground o outro, acho. Só dá reload a. Está a... comigo? Matei. Bem. Aqui é RPG. Ui. Bora, não tem erro. Zona é. E este anda mais rápido que nós. Uhum. Não tem pets também, já estive a ver. E eu tenho dois, anda cá. Então mete já, não construas muito, que dá para chegar. Mete já. Bloqueias. Foi sem querer. Um avião aqui à direita. Opa. Fizeste aqui slurp? Não tenho. Tens rockets? Deve ter. Um 4. Arranja-me isso, acho que é. Thanks. Deve haver aí maçãs já. Dá para ficar uns fluidos de dois. Yeah, já fiquei. Também já. Olha, mais minis. Não sei se estás a stackar, se tiveres claro. Tem. Então, stack o resto.
Coitados, fiz aqueles rapazes muito lindos. Eu dei uma passa de 100 cada um. Esse tu te levou uma de 200, coitado. Como é que é? Um ano de saído, olha, completa aqui com minis. Um ano de sair do avião. Obrigadão, um pelo follow, meu pro. Olha aí, anda cá, Cato, anda cá. Aqui onde está marcado. Um antes de sair do avião levou logo 100. O outro saltou, levou logo 100. O que é que tu disseste? Há que havia aqui minis? Já yeah, tem, para completares. Já dá um jeito de um bio ou um celular. Tá, aqui se dá por vista. 300 de pedra e 300 de metal. Aí, mais minis aqui, não sei se precisa. Estou pouco. De ver só se tem aqui o rift. Ei, anda para mim, rápido, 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 antes de venha à zona, rápido. Estou bem longe, vai tudo rift. Mano, não estás nada, vens com o portal, caralho. Está a dormir. Mano, o portal! Não tenho aqui, aquele portal, eu não consigo ir para aí. Ai, vai de rift, vou a pé, na escada do cano. Até não há um portal nas casas para vir. Olha, já tem gajos aqui no high ground. Mano, já podemos. Olha, vou ficar. Adiciono, vou ficar aqui. Já contigo. Ouviste? Está bem. É grande, já. Pode me adicionar para depois. Só contigo. Ouviste? Tem cagas. Não caiu um. Comigo? Dos que estão não, comigo? Não, é 64. Mas são dois, ele vai dar revive. Mas isso é para confuso aqui, não vamos conseguir fightar aqui. Yep. Olha, já deram revival best que eu não quero. Tu estás comigo? Estou a chegar por baixo. Capa. Mas aqui não estamos bem, vamos sair daqui. Não dá, esse pé não dá, anda para mim. Juntar aqui comigo, juntar aqui comigo. Vai estar comigo. Consegues juntar comigo ou não? Acertou-me, está atrás de mim. Anda para mim, caralho. Eu não consigo ir para aí. Tu estavas aqui, caralho. Como é que não consegues vir para aqui? Até um vez a vir atrás de mim, meu. Olha, meteu lá um despedo. Estás comigo? Estou aqui embaixo, estou a meter minis. Anda para mim. Anda para onde eu estou, please. Então. Quando estiveres morto, mano. Tem mais minis. Olha aí o gajo, olha aí o gajo. Um drop é. Parte que isso não é nosso. Cuidado aqui, corte também. Esta trap é tua? É, trap é minha. Jesus. Já yeah, tenho, mas ainda não está na posição ativa. Mas esse gajo está aqui atrás da porta, se quiser. Está aqui, olha. Vou 132. Cima, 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 aqui. Caps. Prepara-te. Ei, onde é que estás? Como é que ele me acertou? Sais, cara? Ele acertou-me por esse buraco, meu. Então claro que acertou, meu. Olha aqui, olha aqui. Capa. Mano, vamos ter que sair. Mete minis, olha já meteste. Vamos sair por aqui. Sai, sai. Espera, anda por aqui. Aqui, aqui, aqui. Prepara-te. Ah, mano, não dá, foda-se. Saí já. Anda por aqui, por este cantinho. Yeah. Xixi. Eles não me jogam. Não é de vida. Eu sei, calma. Depois vou meter isso ativo. Obrigado aí, Guga. HX, pelo follow.
Olha, olha, estou feito com eles. Se tu queres já meter um longo espelho, não sai. Estão a partir agora para sair. Yeah, deixa ver se eles saem daqui. Olha, explodiram. Vai, começa as maçãs, rápido. Arme estes chests, por favor. Nada. Anda, anda, anda. Estão aqui, em cima de nós. Cara, vamos embora. Quer dizer, a zona é para lá. Anda comigo, anda para mim. Eu vou meter launch pad, acho eu. Então tu tens launch pad, caralho. Yeah, recebi agora. Oh mano. Peraí, eles puseram, anda, vamos usar eles. Não, anda por baixo. Os OD. Vou tirar aquele drop. E olha um drop. E aqui é bué coberto, é bué protegido. Aqui é a ponta da BBXS. E não há shield, não. Tira aqui, fazemos aqui uma vasinha. Já estou? Deixa-me só subir. Ah, ok. Espera aí, vou subir. Faltam 4, porque não, não tenho vida nenhuma. Olha aí, encosta-te aí esse canto. Tem gajo ali em cima ainda? Três, drop. Estão ali à direita. Dois. Tens rockets? Agora! Aproveita que eles estão a rodar! Para tentar fazer alguma coisa. Olha, roda só a escada. Ah, ok, capa. Aí, vão ganhar o high ground eles. Ah, tá aqui um solo. Já me acertaram? Como assim? Tá aqui um solo. Aqui à minha direita, norte. Depois não pede. Não mates o solo. Ah, mano, tá a roscá-los. Não caiu um, não caiu um. Do duplo? Yeah, do duplo. Aquele que está ali a correr, quem é? É o solo. O solo é boa. Não sei se é o solo ou se vai querer viver o amigo. Deve se calhar. Se calhar está. Mete o pad ali para cima, rápido. Rápido. Eles estão ali, porque eu não sei. Catos, mete o pad. Mete o pad, mano. Oi. Foda-se, tanto tempo, meu. Já lá está. Yeah, o gajo está no prado, ainda. O teammate não está cá com ele. Aí está lá um gajo. Eu sei que disparou. Olhei. Demoraste tanto tempo a pôr o pé, meu. Mano, tinha a trap sem cima. Oh. 32 shield. Está aqui um grau. Está aqui um. 35 shield. Está aqui um comigo. Cuidado, zona zero. Vou 32. Aquele vai morrer na Storm. Acertou-me. Ei, o quê? Como é que isto não mete aquela parede? Este gajo aqui não tem vida nenhuma. Calma, tu high ground. This is season 4, mano. Ei, vamos roubar o high. Como é que aquilo não mete tipo parede ali? Fogo. Aí 4, final da 3, início da 4, acho que eu. Não sei que vida tem, mas o outro não deve ter muito. Ah, já estás tu contra esse só, o outro já me vou passar. Eu sei. Chega, não faças mais, não tens materiais, deixa eu sair. Que não tenho a vida. Boa. Mas tem. Ah, caralho, ia evitar. GG. Mano, tipo, meti uma parede e ele não construiu para trancar no Storm. Que nojo. Yeah, dá. Adicionas-me, está aí o nome. Pecados, _TTV. Que depois jogo contigo. Acorda, digo-te já.
Este foi hardcore. Foi, por acaso foi. Foi bonito de se ver. É pena que eu não tinha material, porque senão eu ali na cura ganhar, que eu tinha duas camps, acho. Adicione que eu sei. Ou então mete o nick que eu adiciono. E este último ainda tinha bué, ainda tinha, estava quase full, cara. Dei-lhe 70 e acho que 99, ou uma cena assim. É, o segundo tiro não vi quanto é que foi. O segundo ainda foi no shield. Acho que foi 99. Tu estavas todo queimada. Andei logo. Mas ainda deixei um gajo tipo com pouco. E depois o gajo vinha dentro da store, no meio de tipo três paredes e uma delas não meteu. E o gajo conseguiu sair, se não tinha ficado logo lá. Mas qual, este? Não, o outro que morreu depois para a story. Porque já não tinha vida nenhuma. O outro, parece, não, por acaso não reparei, não, tinha morrido para a storm. Não, morreu para a storm porque ele vinha dentro da storm, atrás de mim. E eu ia bloqueando, à segunda já me deu para bloquear. Yeah. Não disse que não, bem. Já, mas já sei, já sei. Hã? Está aqui uma tampa. Tenho tática verde então, para trocar. Já sabes o que? Não percebi. Estou a dizer já disse, estou a falar aí com o pessoal. Não. Oh. Entendi. Mano, tem gás aqui. Já, estão gás comigo. Espera aí. Onde é que eu tenho a SMG? Mantinha esse engine no sítio errado. O outro. Não sei, morreu direito. Está contigo ou não? Já aceitei. Mantinha esse MG de coisa, puxo-te Big Shield. Formato para coisa, dá-lhe, leva a primeira de 35 e depois puxo-te um Big Shield. Foste matar o gajo com o Big Shield. Yeah. Mano, o outro está aqui, mas. Não, ele morreu direito. Ele morreu direito. Ui! Ah, não. Ok. Vi aqui uma pistola e não vi as balas. E eu assim, oh cara, tem aqui gajo. Afinal, não. Queres SMG verde que eu marco-te? É igual. Já tenho. Está aqui. Dá a mesma coisa. Branca não é verde. Olha, que muda. Depois jogamos comigo. Apanha as armas mesmo. Essa barba. Pô, quantas pontas verdes aqui há? Olha, vou-te marcar uma tática verde. Há aqui um launch. Eu já tenho um também. Vai dar a que é depois. Para depois vou dar no fim. Antes de ganharmos o jogo. Vai-se chair. Yeah, stack. Vai levar isso? Eu vou. Não gosto muito da capa. Então dá cá a capa. Então dropa aí. Vou ali acender uma fogueira. Olha, deixei aqui afinal. Apanhei uma azul. Isto são minis que aqui estão? Não sei, não vi. Ok. Fica bem, mano. Obrigado por estás aí. Acender o fogo. Não, é porque está o fogo.
E olha aqui, gajo. Estou aí. Ih, já não tenho antes, mano. E estás bué longe, caralho. Eu nem te vejo no mapa. Como é que tu foste para aí? E o gajo está a meter campfire. Vou 37 duas vezes. O que está na cam? 22. Ei, quanto por 22, mano? Está sem estilo nenhum. 31 no que vai no ar? É o que vai no ar. O que vai no ar está sem estilo nenhum. Não, mandei 31 estilo ainda. Sim, mas é 22, 22, 22, 22, não dá 100. O da campo é que eu vou 37. Não está a acertar? 38, 38, no da campo, outra vez. Está onde o gajo, mano? Deve estar por baixo. Toma. Está aqui comigo. E não tenho materiais. O quê? Não tenho materiais, não dá para construir. 41, não caiu. E não é que ele está. É manisco que eles me voam um laser. Mas tem cá mais. Ouviste? Está aqui um em cima. Então onde chego? Já mete. Mano, tens que matar quantos aqui? Um. Um? Então falta um. Está aqui escondido. Então estamos a jogar duas. Mano, estou-te a falar assim. Eu sei que não vais-te me dizer o que aqui estava, mano. Hã? Tu vais-te me diga o que aqui estava. Levei, queres? Queria. E fui pelo chão para levar. Obrigado. Não é o vinho. Não, sei, sei. O que estava a dizer. Mas eu já estou a fazer confusão. Tem shield? Eu não tenho shield nenhum. Tenho 6 minis. Então dá-me isso. Faz favor, dá-me 3 já. Para eu ficar com alguns. Ficaram lá uns em baixo. Uns quê? Uns minis, acho que foi um ou dois. Em baixo onde? Ali dentro? Da box? Não, aqui, aqui. Eu vou lá buscar. Epá, não dá para construir outra vez. Fogo. Constrói-me tipo por baixo de terra. Temos aqui um pad. Posto. É só um. Aqui está. Vou só ligar uma cena outra vez. Estou com muito juro-te. Juro-te, fugiu aqui um gajo. Houve um gajo vazio. Acho que estás a fazer confusão. Não, mano, eram três gajos que estavam lá. Dois que estavam na casa e um solo que estava em cima de mim. Não, na casa estava um sozinho. Não, mano, estavam dois gajos na casa. E um depois puxou para nós, que foi o que eu matei. E ficou, e tu mataste o outro. Não, eu matei um da casa e tu mataste o outro da casa. E estava um gajo em cima de nós que basou. Então como é que o gajo quando vem para mim da casa fica no caso? O segundo. Então porque eu segundo. Não, eu matei o segundo. Matei o SMG. O segundo tu tens uma kill, mano. Tu tens uma kill. Tu mataste este segundo aqui dentro da água, não mataste? Sim. Pronto. Até eu da casa, não tinhas morto um na casa. Não. Lá está. Tu estás a dizer que mataste um na casa, meu. Tu mataste um na casa. Não caí um. Então, lá está, é a mesma cena, não caste um, certo? Sim, na casa. Tu quando mataste este, e eu matei o teammate na água, e havia um que estava em cima de mim, que tu nem notaste, que ele fugiu. Estás todo... Olha, tem gajo ali, acho eu. Já, yeah, então, acabou a fight agora mesmo. Estás todo bêbado. Mano, vais ver o replay a seguir, tu tens pedra. Tenho 3. Só o gajo curar, se o gajo está a se curar ali. Tens 3, então mete um, se faz favor. Toma, olha para isto. Gério. Eu pensava que tu eras este, está com um gajo boi agrão. Aí é o gajo boi agrão. Não tenho materiais. Rebenta isto, tens diga, ele é madeira, isso.
tenho materiais, mano. Vai cair. Vou 77 esse gajo. Veio por ti. O botão com a minha. Estava a matar que se vocês para fora por causa da, do airdrop, do avião. Não tenho materiais, mano. Vai para baixo, vai para baixo. Vai para baixo, anda abaixo, anda abaixo. Mas salta, salta. Estão aqui, anda cá. Perdi. 33, está na vida? Ei, esse está na vida, esse que mandou o RPG. Ah, mano, tinha Deagle, partiu uma parede. Insta. Olha aí, o 48. Este gajo está com 48. Qual o... O do RPG. Mano, vou convidar aí um follower que está na stream, está bem? Hã? Vou convidar um follower que está na stream. Está-se bem? É PT ou não? É. Acho que sim. Pelo menos está a falar em português. Está a falar em português, é assim português. Pode ser brazuca. Yeah. Mas é jogar no nosso cérebro. Como é que é a Google Pro? Como é que é? Pois. Tu és o mesmo Guga Pro, é o Guga HX? Ou é diferente? Não, é diferente. É sério? E como é que é possível haver dois Gugas no stream? É que no stream eu ri quando vi ele a comentar. Mano, é que tipo, já, ó, Mitz, estão dois Gugas a comentar no stream. Mas, já, só muda tipo, ele é Guga Pro e o outro é Guga HX. Lol. Já. Espera aí, já vem. Convido ao Guga HX qualquer lugar. Grab-me igual. Vamos aí, Vikings. Yeah, eu adoro essa. Claro. A ver se isto me carrega. Capaz de ter aí um squad. Não está a carregar. Já, estamos para aí. Ou mais. Ih, nunca achei este aqui. Mano, estou morto. Um toque comigo. Está ligado contigo? Estou aí.
Morto. Cato só me carregou agora. O que estava comigo já não sei. Já, já, boa. Estou contigo já para ti. Estão aqui a... A disparar, mas acertei-lhe uma granada de gelo. Ai, caralho. Estão a disparar de gelo. Estão dentro do bar. Está na vida, ok. Boa. O gajo vai dar rebate. Está lá no barco ainda, alguém? Está lá o outro meio. Vou tentar dar revive. Eu só tenho uma stun. Está na vida, 66 shield. Vai vida. Mas está tão na vida esse gajo. Está aí dentro. Está um de vida. Não me mandes isso. Está um de vida esse gajo aí. Está onde? Está por vida. Estou congelado. Nossa, tirei 20 e tal. Ainda? Estão muitas bandagens. E há aquela escondida. Tem shotgun. Ah, não deu. Eu só tinha uma sniper. A sério? 8 de vida. 8 de vida, mano. Ainda fui na picareta, mas não deu. Pá, se calhar não acertei no segundo, mas o primeiro tira 66. Pensava que tinha acertado 33. Não me carregou, só tinha sniper. Mano, o que é isto do triunfante retorno? Hã? É aquela cena, uma besta. Ah, não sei, deve ser tipo a outra besta normal. Isso é mau sinal, mano. Mais zombies isso cupido é sinal, agora. Não podem vir zombies, mano. Zombies cupido. Digo que já foi. Espero bem que não. Ou então se vierem zombies que passam mods, não? Para zombies e para não zombies. Se vierem zombies que passam mods, para zombies e não zombies. É bom para o shield. É bom para ganhar bom gajo. É bom para ganhar bom gajo. É bom para o shield. E para ganhar as picaretas do dia dos novidades. Olha, a double pump voltou, Carlos. Voltou? Não. Isso já nunca mais volta. Ainda bem. Já, yeah, porque isso... Temos mais 6. O gajo consiga, tipo, se habitua a usar a double pump, aquilo era um abuso. Não tinha lógica nenhuma. Imagina a double pump com a nova pump nova. Na PS4 é impossível fazer isso, mano. Não consegues? O Gui consegue. Tipo, nós temos um colega, o gajo, tipo, ele tem-me a explicar, ele os botões e os L's, os da esquerda, usa roda tipo, a arma, roda a arma. E então ele mete, metias uma ao lado da outra, e depois tipo, rodava assim. Eu tenho os botões e os L's. Ah, então é isso, já. Mas o gajo, se meteres na esquerda a mudar, aquilo muda bem rápido. Mano, isto não me carrega as cidades, eu não percebo. Tipo, eu disparo no X, salto no quadrado e é porque... Fazes o quê no X? Disparo. Aí, é sério? Uhum. É mais fácil. É muito bom. Pô, eu não jogo no coisa, mas se jogasse eu metia a disparar no F1. Tipo, a mirar, miro no... na setinha para cima. Aí, é sério? Uhum. Que controle estranho. Para cá. Ah, é uma questão de hábito, cada um depois habitua-se ao que... Eu não sei, né? Vou comentar isto. Consegui construir um na tecla para o lado, na seta para o lado. E para mexer. Arrego no L1 e L2. Mexer. Alguém quer uma SMG verde? Eu vou deixar aqui dois minis e um bico. Só preciso de bico. Então eu vou dar os minis para lhe dar. Está aqui ao pé da machine. Marca. Marca.
Google. Estás mesmo em baixo de ti, onde eu estou. Uhum. Ok, SMG, está só. Eu tenho minis para ti. Está aí em frente, Google. Quem é que andou para construir aqui? Espera aí, já vem. Estou ali a fazer uma coisa. Capa. Olha, Guga, não bebas os minis. Tem aqui um jug, bebe o jug. Ok. Eu vou dropar aí para baixo. Ok, tira ali para a China, dá loot para 4 ou não dá? À vontade. Dá, dá. Mas agora? Não. Estou a dizer, porque deve ter lá gajos. Olha um slurp. Consegues destacar? Não, tô. Consigo levar. Ok, pô. Estou de 5 minis. Eu estou de 4. Tem mais um espaço. Não, por isso não. Eu não tenho headshot também. Ainda só vi para um perto. Então vá, vamos andando para a China. E há até vi gajo lá. Eu não tenho headshot. Mas olha o gajo agora aqui de cima de 120. Mas perto? Não vi para tomar. Estão a disparar? Estão a voar e estão a disparar. 50 num? Não, estão aí para tomar. Ah, estão nas minhas costas já. Já estão nas minhas costas. Estão-te ali em tomate. Yeah, já estão lá. Eu mandei 50 num. Capa. Olha ali, olha ali. Estás a ver? Já vi. Vou 51 outra vez. Fire in the hole! Cuidado, são dois. Bora puxar. Eu sei, sim. Nós somos três. Ok, um. Um talu. Matei. Bom, isto nem é preciso. Oh, isto um gajo nem precisa de shotgun. Estas dual pistols são muito OPs, por acaso. Está aqui mais MG1, se eu só limpar. Tem muita bala da área. Oi, dispararam? Dispararam, não sei de onde, pessoal. Está a pistola ali atrás, meu. Bala da R só tem 31, alguém tem? Eu posso dar algumas. Tenho que ir. Ai! Em cima da montanha, em cima da montanha. Coordenadas, mais ou menos. Luga, toma um mini, tu tens um slurp, não tens? Tu montanha. Olha, estão a disparar da frente, norte. NE. Calma. Norte. Norte, NE. Sobe aí, ponte, sobe aí, ponte. Se calhar. Ainda ninguém dropou as balas da época, não? Não. Ah, mano, é do céu. Como é que estás? É do céu, mano. É do céu? Um tom de balão, né? E há um gajo pai de balões, de certeza. Estão todos bêbados, ou seja. Juro-te, não mano. Não estamos nada. Eu dei um tiro aqui do céu, mano. E há, veio um tiro do céu, mete mano. Mete aí umas bolas aéreas no chão, dá-me tipo 30 ou 5. Obrigado. Não, é sério. Então, vocês finalizaram o gajo? Finalizei. Não, eles queiram. Eu tipo matei o meu. Ok, depois finalizei, depois tu mataste. Não, mas o meu. Eu não. Vês, continua-me a disparar, mano. Então. Como agora eu ouvi. Oh, é do céu! Yeah. É do céu, mano. Olha o aqui. 32 de vida. Aí é. Matei. Que gajo, mano. Eu vi logo. Então. Que estúpido. Isso é, mas cara, é do céu. Ih, mas esse gajo já é do body alto, não é sério. Olha o luto todo a cair, mano. O que é que ele tem ali lendário? É uma arma para mim, se calhar. Douradão. Ah, uma sniper. É mesmo isso que eu pô, e eu, por isso é que o gajo estava a tentar sniper, mano. Yeah, olha, dá-me a deagle. Tinha grande loot, nossa. Só aqui para só quero... Ah, fixe. Parece outra coisa, olha aqui a olhar.
Que grande palhaço. E também vai para o céu sem shield nenhum, não é? Eu já tinha tirado. Não tinha shield. Ah, eu mandei 30, 30 no robô. Eu mandei-lhe 20, 20, 20. Tudo no shield. Esta time veio de onde? Gatos diz pistol. Vieram daqui de onde? Daqui de... Sim, eles vinham ali da China. Vinham da China ou vinham do Wailing? Da China, é vinham da China. Passaram por cima do Wailing, mas vinham da China. Calma. Então vamos Wailing. Quer dizer, vamos não, vamos ver se alguém vem daqui. Eu sei, para não umas armas. Show longe, eu sei. Yeah. Vocês têm muita bala de sniper, só tenho 9, que eu te digo. Tenho 6 mesmo. Mas precisas ou não? Não, não, não. Thanks. Tática azul, Katos, não queres? Yeah, quero. Vou deixar para um azul. Dá ao Guga se ele quiser. Yeah. Queres? Não. Ah, ele disse que sim. Ah, pampa azul, ok. Tá aí, no chão. Tá, tá no chão. Aí, se tivesse dado aquele negócio. Viste, Cato, já está-te? Já, já apanhei. Tenho que abrir umas inboxes, não tenho balas. Também não tenho balas da AR nenhuma, mas... temos já que ir andando, se calhar, zona. Apanha? Olha, está aí pets por madeira, não querem tirar? Estão aqui... O tiramos junto? Estão aqui 3 minutos. Eu vou tirar um. O quê? Um pad. Ir à zona, queres que eu tenha madeira ou está tranquilo? Não, eu tenho 500 ainda. Okay. Vamos zona, vamos zona. Eu vou guardar o pad. Se calhar ainda conseguimos chegar lá a pé. Yeah, é isso. Não, esta zona não é mais rápida que nós, acho eu. Ah, sim, mas nós também já não estamos na ponta. Não, 1,55. Não, esta zona é lenta. Alguém tem rockets? Se calhar tem. Não. Tenho. Posso dropar? Dropa. Dropei. Estão aí. Como é que descobriste o canal, Duda? Só por curiosidade, como é que descobriste o canal? Estava no Twitch e ia para falar com ele. A sério? É que agora, tipo, como eu estou a iniciar na Twitch. Gajo aqui, gajo aqui! Eu fazia YouTube. Levou 50! É. Eu fui lá, andei um bocadinho para baixo e vi tudo isso. Yeah, fez. E como é que eu fiz isso? Eu não gosto deles. Isso é boss ou é deles? É deles. Está por cima de mim, então, mano, que este gajo ainda teu. Nossa! Ei! Calma. Jogou da mão. É, mano. Ele tá na ceia também. Meio complicado. Estou 13. O gajo está aqui a lutear, mano, não sei. Ele deve ter pedra. Ah, já estava lá no pedra. Yeah. Boa. Estás morto, está dentro de ti. Não está nada. Ai, costas.
Ficaram sem. Yeah. Viste a passa, foi. Olá, Carol. Hello. Catos, não sei nada do que tu disseste no. Catos. Mites, não sei nada do que tu disseste no teste. Não. E... Não. Malvana. Não sei lá coisas sobre Fortnite. Não vou se tirar a boneca. Ei, sou Fortnite e tiravas nega. Yeah. Foda-se, Fortnite tirava a mim. Também não abuso. Não é boa. Mas tu és. Não, se calhar não tirava. Se me perguntassem quanta vida é que tem uma parede de madeira, uma parede de coisa, não sabia. Quanto é que é? Quanto é que tem uma parede de madeira, a vida? Olha, 150 de HP. Madeira 150, metal 450. Não, metal é 500. 450, acho. 500, não, eu vi, estava a ver. É? E tijolo é 300. Olha, mano, madeira é fácil, é 150 porque uma Deagle parte à primeira. Depois o outro é 300, tijolo, depois é 500. Tijolo é 300 porque a Deagle precisa de 2 tiros para partir. E a outra é, mais, a outra é que é mais difícil, o metal. Não, isso não tem luto para todos, mano. Ah, já. Yeah. Uns 4. Mas por acaso o que o Guga estava a dizer é estranho, tipo, encontrar o teu canal. Não, ele diz que tipo andou para baixo e encontrou. What the fuck, a minha parece um cocado já a jogar com mas... o não é o. Ó Guga, o Cato estava a streamar quando tu encontraste o canal. Foi agora. Estás a ver, Cates? Yeah, tipo, foi agora. Ele disse que andou para baixo e encontrou. Yeah. Pá, isso é que foi mesmo aqui. Agora? Sim, ele deu follow agora. Quando eu dei follow foi quando eu encontrei. Ah, ok. Mas a cena mais engraçada é como é que há outro Guga a ver a stream ao mesmo tempo. Matei um. Já é tudo. Mano, nós estamos bom em cada ponta do mapa. Mas eles já são menos. Nossa, mano, 4 de vida que eu fiz. Ah! Ei! Tá a curar o amigo, tá a curar o amigo. Tá? Pois já. Conseguem ajudar, eu estou bem longe. Vou tentar ir rápido. Estás fora ou dentro? E não consigo lá chegar. Estou fora, vai-me finalizar. Venham um canto, eu não sei. Gases comigo? Gases comigo? Eu estou a ir. É, eu vou contigo. Eu já vi os outros que mataram. Eu estou a ir. Ah, tá bom! Aí, levou uma pampada do caralho. Está a ver shield à minha frente. Já meteu o shield, já meteu o shield. Aí, oh, mano, esse gajo levou uma pampada, meu. Ainda por cima não tem shield. Eu tô não, ele bebeu. Vamos ver se os outros. Já tentamos os outros. Como é que estás? Então, vai, tu tens shield? Sim. Olha. Está tá difícil, Carol. Deixei aqui, Carlos, na garagem. Estão aqui os dois. Apanho. Tens granadas? Não. Então. Nem material tenho, quase. E tem mais gajos? É só um? Ou... Não, são dois são ou três. Dois. Ah, então é outra team, cara. Sim, é outra team. Ou não? É, então este aqui é o direto. Se eles vieram da casa antes de me matar, não são dois. Estão das costas. 33. Façam bolas. Mano, mete um chão, se calhar, mete um chão que consegues picar melhor.
Olha aquele gajo ali, acho que é o nosso morto. Olha ali. Tens visão, tens visão. Tinhas visão no gajo. Levaste um laser, já vais para o lobby agora. Esse gajo é muito cagão. Constrói. Olha se esse gajo não morre. Não dá, não fortes. Ia, era agora. Esse estava louco, que esse já tinhas knockado. Foi o que eu tinha matado. Ia 30. Foi o que eu tinha knockado. Quase. Olha, o gajo aceitou, Katos, o BadPT que me matou há bocado, aquilo que eu tinha dito. Aceitou o quê? Pedido de amizade, eu mandei-lhe. Mas sério? Yeah, mano. Então, já, tens que adicionar o que é para jogarmos com ele. Yeah. O gajo tem 79 wins desta season. Opa. Por acaso não sei quantas tem. Há bocado, tipo, ia ver e esqueci. Porque ontem ainda fizemos umas poucas. Ontem eu fiz para aí umas 4. E hoje já fizemos uma. E tchau. Eu vou ver também. 77. Tens 77? Yeah. E eu vê lá. Espera. 75. Setenta e cinco. Estou com 75, Cássio. Yeah, tem quase mais wins em... Tem quase mais wins em solo do que em... Em squad nesta season. Em solo só tenho 2. Eu desta season em solo tenho 18. É, bora cá jogar o solo. Um esquadrão desta season tem que estar em 40. Eu tenho 18 solo e tenho um esquadrão 23 solo. Tenho mais 40 desta season. Mas chamado com tu tenho mais 54. Sou a única nuva daqui. Filha da puta! Estás preparada, Carol? Está bom, é só. Está um tanto gajo aqui. Este time não se move. Olha, o Cartes acordou agora. What the fuck? Yeah. Ei, já está com um gajo. O Cartes viu agora. Ei, já estou morto. E caímos todos juntos. Agora tem uma armadilha. Quem é que... Ah! Tem materiais! A ajudar o rapazinho. Salva, salva, salva. Aí, ó. Ah, tem um aqui. Salva, salva. Pode salvar, Carol. Não tem materiais, só em dinheiro. Tem arma. Tudo para ti, Cotos? É isso? Estou muito de longe. Até aí. Tenho arma. Cuidado, está aí outro. Tenho arma. Ele dá para dar revive ao amigo. Eu já não caí. Vamos ajudá-los, vamos ajudá-los, vamos ajudá-los. Não, vamos. Matei outro. Está-me a matar. Ai, obrigado. Tem uma gata lá dentro. Tem uma gata lá dentro. Não, não, um tiro. Bem. Matei. Finalizaste ou mataste? Matei, finalizei. Mataste agora? Matei. Que dia. Mano, mas já, há mais. Eu já levo 4. Eu já levo 3. Então já me deve ver muitos mais.
Não, mas estes ficaram no. Não tenho a shotgun, nem balas da AR. Tu não tens shotgun. Balas da AR ou curas, tens? Tenho aí bandagens, toma. Arranja-me aí umas poucas. E minis. Arranja-me dois minis, faz favor, é que eu vou ficar com bué minis. Tem gajo aí a rushar. Não, mete os minis, mete os minis. Tapa aí, Cato, tapa aí, só se faz favor. Tá na vida? Mano, tapa-se só, se faz favor, vou para procurar. Mano, dropa balas da R, please. Aí, a porra se desfeste. Aqui, aqui. Não, não faz. Ajuda-me aqui. Trepa aqui, não entres. Não está outro! Vai, mata tudo, caralho. Ih, não tenho balas. Vai, Cato. É o 20 bomba. Tá. Vai, miúdo. Cuidado lá atrás, aqui tem trap. Parte a parede à minha frente, rápido. Oh, por fora, é melhor partir por fora. Esta mesmo. Espera aí, eu saio. Bora. 20 bomb? Mano, tens 8 kills, eu tenho 3. 20 bomb? 5 de vida. Mano, rushava 3 gajos e estava aqui outro gajo. Mano, isto é o 20 bomb. Vais me banhar o loot todo? Oh, tá, mano, eu não tá tenho isso, eu quero é balas. Tem 10 balas. Este gajo banhou-me o loot todo. Mano, que de loot, eu não apanhei nada. Eu nem shotgun tenho ainda. Apanhei essas balas todas. Só tenho balas da. Só apanhei balas da AR. E tenho 39. E materiais também. Ah, e materiais tenho, se quiseres. Esta porcelinha, esta da boa pessoa, devia ir comigo até ao fim. Mano, esta, eu não tenho shotgun, eu vou de double pistola também. Pô, estás a desafinar aqui a vida. Se calhar era melhor é irmos já a salto, Cato, já que as teams vão começar a puxar para aqui, por causa da zona. Não, eu vou acima ali ao coisa. Mano, as teams vão puxar todas para aí, não sei se é boa ideia. Achas? Tenho a certeza. Então. Não te esqueças que a zona está fechada de retail para cá, eles vão ter que vir de propósito para aqui, parece-te. É melhor é nós saímos o quanto antes. E atrás de trás. Vou pensar a seguir. O melhor é nós saímos mesmo o quanto antes. Tem um lama. Mota aqui comigo. Oh mano, então o que é que és? Eu disse que ia um pai e gajo. Está um gajo lá no meio de moto. É que aí vai ser o ponto de encontro. Olha, ele está aí para ti. Ah, já ouvi. Está solo? Mano, eu não acertei um tiro. Longe. Apanhaste um lama? Xuxa, pera. Apanhei um lama. Dá-me aí vida então. Que vida? Eu também tenho agora está cheio das balas. Posso dar é balas posso dar. Não, já. Não preciso, olha um gajo. Ali estás, 200. Balão. Mas não tens. Deixa entrar na zipline. Não tenho. Olha agora. 33. 70, o primeiro está na vida. 32 branco. O primeiro morreu. Ah, não ficámos com aquilo, mano. Mano, tá, sai lá para de mim. Olha aqui. 35, está na vida. Esse daí está na vida? Do balão está na vida. Ah, mano, está-me a rasgar o de cima. Está aí, cuidado. Oh, não o vejo. O do balão está na vida. Ai, o do balão lá de cima não sei.
que é tipo, está na vida? Capa? 34-67. Mano, vou ao teammate dele, se calhar, finalizar. Já finalizei aqui. Está a vir um avião. Shield? Quais vazou do avião? Tens shield aqui. 6. Então, vou pôr um. Está a vir aí? Ué, merda. Ah, merda. Está aqui comigo? Está, mas estou morto. Está na vida. Depois tu contaste lá? Teu pé. Isto é tudo bugal. Aí está aqui um avião. Não, foi ele. Vou atrás dele. Não, não vou. Não vais. Não deixe trair. Anda cá. Tem o gajo cheio de avião outra vez. Onde é que estão os meninos? Estão comigo. Ande. Bora, onde é o teu lance? Está onde, sabes? Está aqui, não parta desse. Aqui em cima. Vou só dar meu louco. Sai daí, mano. O quanto antes? Olha, já vai para o sítio errado. E atrás do gajo? 8. 8, 6 aqui. Ali dei só o dano com este gajo. Hã? Estes gajos agora dão-lhes dano, só. Já tenho shotgun, cachos. Ei, mas digo-te já, essa dual pistol, acho que metade dos gajos que matei foi com essa dual pistol. Eu também, ao início. A gajo no campo de futebol, basquete. Aqui, mano. Parte de baixo desta casa. No campo de futebol também há gajo. Está na vida? Matei. Mano, que ladrão, mano. Então, caralho, eu vi. Olha, foi o sniper. Eu vi. São dois. Ah, caralho. Não é para me finalizar, porra. Ei, subiu o gajo. Ei, está aqui um já. Ficaste com os minis todos, tu. Também aquele gajo deve ter cagado um tiro de sniper. Para me matar logo. Preciso de shield. Não devia ter dado os minis todos, cara. Borrei-me agora. Ah, mano, parem lá de me seguir, please. É que são ainda uns poucos, ai, não? Um celular para em cima. Quantos é que são ali, sabem? 3, pelo menos. Tu roubaste-me aquilo, eu finalizei. Não te roubei, se matei é porque não roubei. Oi, eles estão a fightar? Eu vou sair daqui o quanto antes. Era jogo para fazermos muito aquilo. Pois é. Não acertas na cabeça? Que é que, mano? Ei, o que? O gajo não. O gajo não é que eu perdi. Se fecha os gajos de coisa. Tilted. Eu sei. Costas, mano. Opa, esquece. Opa, assim não, mano.
Vai morrer. Aí, a toma do fundo. Olha este sniper que aqui anda, mano. Este gajo é um pato. Mano, este gajo não tem kills nenhum. E o quê? Cai e não faz nada. O único que tem kills foi o que me matou. O Tontugo. Carrada de kills, caralho. Verdade, sim. Fora. Deve começar a cortar a cabeça. Tchau. Vamos aqui para a que é a CMGX. Da ver um squad. Agora está-me a ligar. Então estavas à espera da manhã. Devia estar à espera da manhã. Não está bem ninguém. Não? É. Já, pois não. Foda-se, estou bem abaixo. Fala em condições. Não percebi. Já, não vem ninguém. Não tenho carro. Que era para falar, por cima. Tudo que é bom. Aposto a mim que eu não lembrei que era assim. Das duas, ou o pai me vai levar, mas eu depois preciso tirar as compras e tens que ir tu comigo, certo? Olha, comprar cenas para levar para a noite. Pronto, ou isso, ou então vens cá tudo. De qualquer maneira, eu acho 6 e pouco tenho que estar em casa. E trabalhar depois. Está-se bem. Então logo, daqui a nada já ia. Tchau, beijito. É o último que eu faço. Ok. E já não venho mais aí hoje, Catos. Pois só. Ah, é? Então vou trabalhar. Ok, ok.
conseguem fumar com algum bico? Se alguém me arranjar minis, eu tenho um bico para alguém. Só tenho dois slurps. Eu já estou full. Eu não. Pega-me. O quê? Está difícil. Ah, mas só se eu beber se... Alguém tem minis? Eu acho que há ali minis. Minis? Hã? Acho que há ali minis. Ali é onde? Ali nas bombas. Nas? Nas bombas, acho que eu. Vou lá ver. Olha, deixei aqui um... Guga, está ali um big marcado. Ok. Deixa aqui, Carlos, continuei sempre se eu quero. Nas bombas. Há aqui minis. É nas bombas. Tem aqui uma compa azul. I want. Está dentro. Opa, e ver. Os minis estão aqui nesta paragem do outro carro. É isto. Já ouvi. Está tudo looteado? Vocês lootearam tudo? Yeah. Acho que sim. Isso foi o que lutei, cara. Parece que pensou a farmar. Queres um, né, Carol? Yeah. Olha, pessoal, venham aqui para esta zipline. E usamos rift ali em cima da montanha. Depois levam um rift to go para mais tarde. Capa. Está aqui um bico para alguém. Para mim, que eu sou o único. Foi ele, foi ele. Capa, yeah. Tá. Foi agora o chess que dropa um 30 outra vez? 30, sim. De madeira. Quem é que apanhou? Eu. Por aqui, mano, então. Ainda está aqui o bico. Está bem, para aí, para perto de vocês. Olha aqui o bico, olha. Aqui o bico, aqui o bico. Ah, pensava que estavas aqui. Bora? Aqui? Cato, já anda, anda. Não é por nós zona, anda. Sobe um bocado. Vou saltar. Bora aí, Kim. Deixa cá. Hã? Temos aí, Matinho. Obrigado. Temos é que encontrá-la. Não, já está lá. Ah, vamos certo. Ali, Rito. Retail, já. Caiu um aí no topo. Tem tanto loot. Tem um gajo ali à esquerda. À esquerda de retail. Esquerda estão é a fightar, estão a fightar aqui à esquerda. Ou estão a brincar. Parece que estão a brincar. Aqui à saída. Mas não está carregado. Ah, não, já acabaram o fight agora. Diz. Diz. Ah, oh. Oh, estão ali três macacos de bazuca e tudo. Vai, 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 mete bala! Não tenho tiro contra ela. E que sorte, gajo! Não sei porquê. Estão todos virados para mim, estão todos voltados para mim. Puxem, puxem, yeah, puxem. Estou lateral, estou lateral. Yeah, eu sei. Ok, ok. Ainda não meti um tiro. Não, mas não sei, também se fosse igual a uma puta, foda-se. Um levou, sem, dois levou, sem granada. E este gajo não meu, esse aí está sangue, a disparar no skin, eu estou sangue. Um levou. Está bem. Vou girar uma coisa. Obrigado, obrigado. A jogar. Estão comigo, estou morto. Hoje estás pegando a tua cara.
Tá. Fala com vocês. Tchau. Estou morto, pessoal. Não dá nada, peraí, tu ia ajudar. Eu tenho bandagens, queres, Carlos? Aí, vamos tentar matar os dois primeiro. Alô, tá na vida? Salhão, mano. Levou. Levou da vida dele. Estás num HP, não estás? Estou, literalmente. Jesus. Preciso destes minis. Alguém precisa de minis? Eu não. Eu tenho bandagens. Tenho uma campo de pai, eu tenho bandagens. Eu preciso de bandagens. Tenho aqui. Dê-me aí só duas ou cinco, eu meto campo de pai. Eu dropo minis. Yep. Não, mas espera para mim que eu preciso de cada camp, cara. Quantos minis estão ali? Não sei. Dois. Mete camp. Já aqui, Katos. Salta aqui. Ah, quer dizer, construam vocês, não tenho material para... Tenho material para menos de 10 construções. Olha, saiu um minis de um pouco caça. Quantos minis estão? Alguém tem rockets? Rockets, alguém? Não. Katos, aí tens? Outra compa azul aqui, se alguém quiser. Quantos minis tens, Carol? 3. Ok. Dá-me aí. Katos, para o sniper tens. Ok. Deixa-me só abrir as palavras da casa desse. É uma coisa. Tem tanto azul aqui, se quiser. Tanto azul já tenho, né? Pô, o gajo mandou-me um tiro. Alguém tem muitos materiais? Posso dropar alguma cena? Tenho menos de 100. Eu dropo. Eu tenho 300. Estou full madeira. Então dropa aí um bocado, Cotos. Cotos, quantos queres? Quantos tens? 3. Dá-me. Bala sniper tens, Guga. Hum? Tens de bala sniper. É, olha safe, olha safe. Ah, foi bala sniper, agora foi bala sniper. Olha, zona, pessoal. Por aqui. Rockets, Carol, acho que falta perguntar a ti. Não tenho. Caps, precisas de bala sniper agora. Pá, é. Esta aqui vai ser no stand. Tem 19. Então me fica atrás. Oh. Mais 15. Já, yeah, está perfeito. Quero disparar com esta sniper, parece que estou a disparar da R. Eita, mano. Foi? Gasta balas, gasta. E gasta, tenho 41. Isso é para gastar. Quero chegar aos 40. Já, yeah, então estou com 33, vou chegar aos 30. Oh, Cato, estás a brincar com a minha cara? Não, é tanto a dar balas que não tenho para estás a disparar fora. Ao menos tropas. Está fixe, é só para não é que eu estou-lhe a dar balas e eu estou a usar Deagle, meu. Só para ficar contente. Ah, está bem, mas dropas depois estão. Também gasta mais. Eu também gasto mais. Só para ficar com 135. Olha, que era que eu fazia, então. Tens 300, este não dá-me 50. Está aqui. Já chega de brincadeira. Larguei. Vou sem um. Olha lá um despedo, este cara está maluco. Se calhar está um a vir. Cuidado, costas. Já. Como é que é? Caralho. Ai, o caralho, picou-me um do caralho mais velho. Yeah. Calma. Eu vou tentar mais. Vou dar aqui de revive se puderes. Dai, eu nunca. Ei, porco. Calma, vem, gajo. Se eu tiver a partir aqui. Capa. Anda que dá, se tiveres minis, deixa aí. Está cá, eu também não tens. Menos 31. Fiz uma trap. Cuidado! Ah, mano. Era bem. Desculpa. Não, não está aí, está na do lado.
Então. Ai, matei alguém. Foi a mim. Não estou assim. Sorry. Eita! Oh não! Ai, o que? Bloqueio! Aí está aqui outra team já. E este é este o Bozar bem. Joga bem. O Bozar, não é? Eita, vou matar um pá, mano. Foi forte. Yeah. Ei, mas o gajo constrói. 16 kills, meu. Puta! Oh, mano! 16 mais 3 é 9. 16? Que oh, mano. Ah, também deve estar a roubar tudo a resto da equipa, está aqui um conserto. Ah, isso não quer dizer nada, caralho. É tipo tu roubas as skills, só assim é que faz pronto, tá bem. Que este gajo matou-te sozinho? Mano, não me digas que este gajo tem 16 kills e está a roubar tudo à equipa, que eu não acredito. Então vais ver. 16 kills e rouba tudo à equipa, coitadinho. Dá o último, coitadinho dá da último equipa. Só. Dá, em 16 gajos. Agora vai para palmaçãs. Não, ele nem papa, quer dizer, vai passar ao lado. Acho, então, é imune. É imune aos tiros, para lá. Até a time não tem bandagens para ele, nem campfires, nem nada. Se calhar não conheço. Mas este gajo aqui, o das 3 kills, também é bem rápido. Isto foi para quê? Foi para gastar material. Estavam todos bem, cara. Sim, mas este gajo faz aquilo tipo só mesmo para se mostrar, como estávamos a assistir. O Gertrude é que está em vez de jogar. Olha, tem um gajo aqui dentro, olha, tem um gajo aqui dentro da casa, acho que... Ai não, não estou nada. E aí, não mete uma olhada, está no 35. Não é fácil, não tens uma da AK para o ar, digo que já. Acho que há gajo em casa. Eu tinha-te dito. Olha, olha, o gajo vai rushar. Yeah. O gajo nem sabe se onde ele vai chegar. Pois não. Ah, não, olha o gajo a poder. Que monstro, mano. E aí, matou roubado? O gajo está com um pariu. É o gajo a ter 150. Olha, mais uma kill roubada. Ai, tu estás louco? Onde é que o gajo está a roubar? Olha lá, é a roubar. Opa! Já está para o ouro. Que sorte. Mano, o gajo tem 18 kills. E não roubou agora, não me digas que roubou. Já não faz o 20 bom. Se matar, mata só mais um. 23 kills. Os gajos são 3, falta mas um. Mas os gajos deram o lobby. O gajo pode fazer para 19 kills. 7 gajos a ver o gajo que tem 18 kills. E olha ali. Olha o gajo está. E o gajo está ali. Mas não metas isso, estava ali o medikit. Ah não, aquele gajo ali. O gajo está a dizer, deixa para mim, deixa para mim. Eita, bala do sol. É da time. O preto está à procura daquilo. Este ainda vai morrer. Olha o Oli, já ouvi. Olha, vai lá ver outro. O Fortnite Tracker, Cotch. E olha o Oli, tão tonto. O outro. E falha. Olha o tiro. Estás a ouvir, Cotch? Vai lá ver o Fortnite Tracker, este gajo. Não, porque... Mano, mete isto. Ei, olha este gajo a construir. Este gajo quer mesmo aquilo, ainda há de morrer. Mas o outro também deve ser patinho. Como é que se chama? Qual é? No scopes? Sim. Se queres construir a boa rápida também. Nada. Ui! Não, este gajo veio para caralho. Olha que ventas e que louco! Mano, olha, este é o 2, já está a 40. Quem lá vai tem que ser o dos 18 kills. Vai, olha. Vai tentar o no scope. Estão todos a tentar o no scope. Mano, olha este gajo editor.
80 wins. Esta season? IQD. IQD. Essa merda. O que é isso? Kill dead. Kills dead. Tipo... 2940. Não, mas o número, um número abaixo de 10, diz QD. 8%. Ah não, 3,24. 3,24. É bué. Tá bom. Não é mau, é bué, caralho. No europeu. Bem pessoal, eu vou ter que bazar. Eu também vou sair um bocado. Vá. Venho para aí às 6 e tal, ou depois só de seguir ao jantar. Portem-se. Passo, fiquem mais. Tchau. Tchau, Guga. Tchau.